pelo pai. Morte de cima. Obrigado por ter tirado o meu da reta. Você teria um minuto? Preciso falar com você. John Seed tem um ritual sádico feito para destruir a pessoa. Ele te marca, te purifica, te obriga a confessar. E daí você faz a expiação. Vai com calma. Não consigo mais dormir de tanto pensar nas pobres almas presas no bunker do John.